Olá, meus caros telespectadores. Hoje apresentamos um produto revolucionário, o mais novo produto da Richter Companhia e Afiliados, um copo de vidro inquebrável. E iremos demonstrar isso com uma apresentação em tempo real em frente a uma plateia ao vivo. Aqui temos um copo de vidro comum e um copo de vidro da Richter Companhia e Afiliados, lado a lado. E vamos testar a resistência dos dois. Primeiro, o copo de vidro comum. Agora veremos o copo da Richter Companhia Afiliados. Como vocês podem.